Começando mais um João Kleber Show inédito desse domingo. Olha só quem é que vai ganhar a caneca do João Kleber Show desse domingo, hein? Mas tem que assistir as pegadinhas. Tá caindo. Seu Augusto! Eu não acredito que é o senhor aqui hoje. Parabéns! Você achou que eu vou esquecer do aniversário do senhor? Você achou? Você não lembra de mim, não? Ô, seu Augusto! Parabéns! Ha! Tim! Bum! Olha esses dois doidos aí, ó. Vamos rir, vamos rir! Desesperado. Desculpa, boda, você. Aqui que o meu marido tava. Eu quero nem ver a cara daquele filho da mãe. Ele me falou que vai me largar. Vai te largar? Eu vi ele com a outra mulher aí, só zica na minha vida, cara. O dia inteiro só zica hoje. Sim. Fez. Aí eu falei pra moça ali que eu quero dar um fim na minha vida. Ela falou: não, faz uma simpatia. Você já ouviu falar negócio de simpatia, de tirar mal olhado, assim? Já ouvi falar. Sal grosso, falou que sal grosso é banho de sal grosso, né? Já tomou? Já. Ainda não, nunca tomei, mas menino, já ouvi falar. Eu quero já tomar isso daí. Calma, moço! É uma pegadinha! Oi, casal. Oi. Tudo bem? Eu só no meu eu gostaria de uma ajuda de vocês, sabia? Então, menina, você não tá entendendo. Terminei um relacionamento de anos com meu love, sabe? Sabe por quê? Porque ele falou que eu beijo muito mal, que eu beijo meio que peixinho, sabe? Mas eu não sei beijar de outro jeito. E eu andei treinando na frente do espelho e eu acho que eu já tô preparada e eu gostaria de testar com ele, tá bom? Tá louca? Rapidinho. Você tá louca? Olha o que essa doida tá fazendo. Que isso? Mas tá vendo que ele tem aliança? Não, tá louca? Você quer apanhar? Isso! Eu só preciso. Vai, daqui. Ai, sensacional, meu. Sensacional. Minha mão na sua cara serve. Isso! Ju, eu me considero uma mulher bem independente, viu? Mas olha, quando eu me vejo em perigo, eu preciso de ajuda. Roda aí que você vai ver. Ai, moça, tem um ratinho ali, um rato. Ai, me ajuda. Ai, olha essa maluca da Monique, meu. Sai daqui, vai pra outro lugar. Olha o rato, meu rato. Olha isso. Me interessa, um rato. Nossa, mas você tá me machucando inteira, menina. Você tá maluca? Sai daqui, tem que sair. Nossa, deixa eu ver isso. Será? Eu não precisava ficar perto de você. Mocinha, muita calma. É bem bolada da pegadinha. Nossa. Oi, João. Oi, Valquíria, Oriana. Curiosidade mata, hein? Mano, no nosso caso, se estrepa. É verdade. Roda aí, você vai ver. São duas maluquinhas, meu. Ali, você tá vendo? Tá vendo? Ai, vai cair! Ai, caiu! Que otário! Quem mandou você ficar aí? Que é isso? Vai cair, mocinha! Aqui, ó! Vai cair, vem cá! Vai cair aqui, ó! Olha ali, você não tá vendo? Vai cair! Caiu! Quem mandou você ficar? Vai procurar sua turma! Olha o que essa paloma, outra doida, vai plantar na rua. E aí, meu, tá me seguindo? Palhaçada que é essa? Como que eu tô te seguindo? Não, lógico que você tá me seguindo. Que você passou na minha frente, como que eu tô te seguindo? Não, lógico que você tá me seguindo, meu. Você tá pensando o quê da sua vida? Não, você tá me seguindo, sim, senhor. Eu vou chamar o segurança pra você. Eu tava aqui no parque primeiro. Eu tenho prova. Eu tenho prova que você tá me seguindo aqui. Eu tenho certeza que é você. Aqui, ó. No meu Instagram, nas minhas redes sociais, é você, ó. Tá curtindo até minhas fotos. Brincadeira. Essa maluca tá aprontando, cara. E aí, meu, tá me seguindo? Seguindo o quê? Se liga. Que palhaçada que é essa? Por quê? Tá debaixo da cachoeira? Tá louca? Não, não tô gritando com você. Você tá me seguindo, meu. Certeza que é você. Não, não vai baixar o quê da minha pessoa? Se liga. Não, da sua pessoa. Eu tenho prova que você tá me seguindo. Eu tenho certeza que é você. Aqui, ó. No meu Instagram aqui, Tá louca? Vocês param aqui na minha pela caminhada pra me falar besteira? Não, é você sim, ó. Tenho certeza. Ó, de casa! Tá quase tudo bem, não. Tá quase. Vai ficar melhor. O que que eu posso ajudar a senhora? Pode. Seu marido tá aí? Meu marido? É? Como é o nome dele mesmo? Guilherme. Com esse Guilherme mesmo que eu quero falar, viu? Por que, senhora, que eu falo Guilherme? Guilherme. Essa aqui é a minha netinha. Sim. Tá? Oi, chame ele, por favor. Quando eu chegar aqui, eu explico pra senhora, viu? É esse aí mesmo, né? Tá bom. Chega aí. Ela é a esposa do senhor? Sim. É, né? Por quê? Pois tá bom. Você é essa
Agora não lembro. Tranquilo? Tranquilo, vamos né, rir, cara? Vamos rir! Tá de boa aqui no parque? Aproveitando o dia, né? É bom, né? Pô, ainda bom que tá esse sol, né, velho? Cara, sabe o que eu mais gosto aqui, cara? Tá cheio de delícia aqui, né, meu? Você é louco, mano. Tem um monte, cara, um monte. Um monte de delicinha, cara. Só uma outra só, mas tá... Meu, sem brincadeira, cara, eu vi uma, velho. Você viu que eu tava vindo de lá, né? Meu, ela tá aqui perto, cara. Uma delícia, cara. E eu acho que ela tá com uma amiga, cara. Top lá ver? Bora ver. Bora? Bora? Sério mesmo? Meu, sério, cara. Já é? Meu, eu senti o perfume, tá cheirosinha, cara. Caraca. Delícia. Vamos ver a delícia? Vamos lá, vamos, vamos lá, cara. Vamos lá. Tá aqui atrás, cara. Tá aqui atrás. Sério, sério. Sério, tá aqui, ó. Dá uma olhada aí, ó. Delícia, velho. Que delícia! Ah, gostou da delícia, rapaz? Opa, opa, opa. E aí, João, tudo bem? Fala, meu querido. Esse pessoal só pensa maldade. Roda aí, você vai ver. Resolveu que esse doido se vai aprontar. Se der sopa, eu como. Vamos rir no João Kleber Show. Que foi? Eu, se der sopa, eu como mesmo, meu. Como o quê, cara? Que é, meu amigo? O que é? Você que tá maluco. Peraí, peraí. Eu tô conversando com a minha esposa aqui. Vai ter sopa à noite, ô. Você é louco? Se der sopa, eu como mesmo. Ah! Ô, calma, rapaz. Sensacional. Vamos rir! Oi, moça, tudo bom? Oi. Tá gostosa a sua coxinha? Tá, muito gostosa. Tô um pouquinho sem graça, mas eu queria pedir pra você pagar uma pro meu bebê. Tá bom. Moça, dá uma coxinha pra ela? Igual a dela, moça. Tô um pouco envergonhada, mas muito obrigada, tá? Tá bom. Bebezão, vem cá! Oh, consegui, que delícia, amor. Que olha. Que maionese. Ah, não, peraí. Isso aqui não tem catupiry dentro? Ele não. É meu bebê. Ele é meu bebezão. Você que falou pra mim, né? Olha o bebezão dela. Você, um bebezão. Essa pegadinha é muito boa. É maionese, ó. Não é na sua cara, você não vai pegar o salgado, não. Ô, moça. Ei, moça, vem cá. Tu não disse que ia pagar a coxinha pro meu bebê. Fica tranquila aí. Pô, cara, tô me sentindo no desenho do Pica-Pau, cara. Lembra? Você já assistiu? Já. É do teu tempo? Sim. Ah, quer que faça algum desenho, alguma coisa aí, cara? É só contornar ela mesmo. Então, eu vou ter um método novo aqui, cara, que eu acho que você vai gostar, vai ajudar até a desenhar aí a tua barba, tá, cara? É um método novo, você vai gostar. Fica tranquilo, cara, fica tranquilo, que é um método bem novinho aqui, ó. Pronto. É um método aqui, é combustão de barba. Ó, que bonito, ó. Não, mas calma aí, rapaz. Calma aí, a tua barba nunca mais vai crescer. Boliche. É a pista, é a 4 ou é assim? É a 5, né? É a 5, moça, 4 é a minha. Dá licença, calma. Aqui tem bola amarela. Ensina a minha amiga aqui, por favor. Vai, mostra pra ela como é que faz, moça. Isso. Olha o que é essa coisa que eu vou fazer. Você tá comprometida ou você é louca? Calma, relaxa. Você tá vendo que ele tá acompanhado? Gente, calma, ele tá me ajudando aqui. Vem ensinar eu, mocinho, vem cá. Agacha. Não, segura aqui pra não dar mau jeito na minha cintura. Você é louco também? Que isso, moça? Tá ficando doida? Posso quebrar minha unha? Não, eu vou jogar você. Nossa. Não aguento. Menina, você tá louca? A Priscila tá apontando. Você para. Para. Os incomodados que se mudam. Os incomodados que se mudam. Vou pegar a bola. Pegadinha neta no João Kleber Show desse domingo. Vamos rir. Quem é que mora aqui nessa casa? Eu e meu esposo. Qual que é o nome do seu esposo? O Luiz. Não, menina, peraí. O Luiz é casado? Como assim? Não acredito. Explica o que tá acontecendo. Eu tava morando numa casinha aqui próximo até, que tava pagando aluguel pra mim. Só que é isso que acontece que ele fez. Ele não pagou mais o meu aluguel. E eu fui despejada, querida. Agora eu vim morar aqui. Cadê ele? Tá aí? Minha filha, eu tô aqui no... Gente! Ai! Aí, ó, ele mesmo. Luiz, vem cá. Ô, Luiz, vem cá, Luiz, por favor. Aqui agora, você tá aprontando. Isso mesmo, sai aqui, vai, sai aqui. Vai apanhar das duas mulheres agora. Vem aqui, Luiz. Deixa eu falar. Você me conhece. Você não pagou a pensão. Você não pagou a pensãozinha que eu tava lá morando, fui despejada. Eu vou morar aqui na sua casa. Eu vou ficar torrando esse sol, não. Dá licença. Ai, dá licença. Dá licença pra você. Eu tô. Nem te conheço, nem te conheço. Ó, você vai apanhar, hein? Pô, não fui essa mulher aqui, não. Ah, eu vou entrar, dá licença. Ai, bem bolada. Vamos rir. Eu vou entrar, minha filha, que eu tô... Ai,
moça, calma, moça, calma. Gente! Bondade humana é uma coisa rara. Dá licença, amigão. Tudo bem? Como é que vai? Eu sou o Alex. Eu sou um poeta. E eu tô aqui, cara. Você sabe que eu trabalho com poesias e tal. E hoje esse clima meio, sabe, meio nostálgico, bucólico, né? Por que não dizer isso, né? Essas árvores maravilhosas, as aves, me deu uma inspiração fantástica. No entanto, eu travei nessa frase, cara. A bondade humana é uma coisa rara. E não consigo ir além disso. Quer ver? Por favor, o que você acha? Você acha que você consegue me ajudar com isso daí? Faz o seguinte, lê em voz alta, eu vou ficar aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ter uma inspiração. Vamos lá. Vai lá. Bondade humana é uma coisa rara. Então toma tortada na cara! Termina! Voltamos já! Vamos rir, vamos rir! Tá rindo, não é bom rir? Então olha só, olha, agora você vai rir mesmo. Olha só, presta atenção. Feche os olhos e pense no seu maior sonho. Um carro zerinho, zerinho na garagem. Levar toda a sua família para uma viagem inesquecível, não é legal? Agora imagine você poder realizar um investimento, todos esses seus sonhos, por um investimento muito pouco, 75 centavos por dia, não é pouquinho? Então pode parar de sonhar, porque aqui no Festival de Prêmios, o seu sonho torna-se realidade. Eles vão virar realidade mesmo, assinando agora o RedeTV Plus. Investimento muito pouco, você pode ganhar prêmios inesquecíveis aqui na RedeTV. Todas as segundas sai um notebook no A Tarde é Sua e de terça a sexta no Alerta Nacional. Aos sábados, no Mega Senha, você pode ganhar uma viagem no valor de R$8.000. E todo domingo, no Encrenca, sai um HB20 zerinho, zerinho. Acha que acabou? Acabou não! Dia 24 de dezembro, você pode levar uma BMW para a sua garagem. No dia 31 de dezembro, sai uma viagem no valor de R$15.000. É a viagem dos sonhos ou não é? É? E lá no final da promoção, você pode ser o grande vencedor de uma Mercedes C180. Então, corre! Se você já é assinante, continue investindo. Caso ainda não seja assinante, agora mesmo, olha só, presta atenção, na redetvplus.com.br, entre lá, redetvplus.com.br. Assine rápido, vai lá, ou se não, faz o seguinte, aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aqui na tela, ok? Ei, você pode me ajudar? Vamos rir, vamos rir! Eu comprei esse vestido aqui ontem. Só que essa etiqueta tá me pinicando, sabe? Você vai ver se você consegue tirar pra mim? Ai. Ai, tá machucando. Tá grudada, né? Ai, moço, tá 10-0 aí pra etiqueta, moço? Eu tava quase tirando sem ver. Peraí. Eu tava quase tirando ela sem olhar e você olhando. Tirando ela sem olhar e você olhando. Não consegue tirar, aí, moço. Peraí, você tá louca? Tirando a roupa na frente do meu marido. Ué, moço, mas eu preciso tirar essa etiqueta. Tá louca? Ah, eu não quero saber se seu marido... Ó, ó, ó. Isso. Mas, olha lá. Dá meu vestido, dá meu vestido, mulher. Tampa, gente, mas... calma, moça. Dá licença, oxi. Peraí. Ó, você vai rasgar o meu vestido, mulher. Tá bom, não, tá bom. Eu vou embora. Ah. Você riu? Riu muito, né? Agora, quem é que ganhou a caneca do João Kleber Show desse domingo? Hã? Amanhã, nas redes sociais do programa João Kleber Show, você vai saber quem foi o vencedor. E agora você fica com meu querido amigo Marcelo de Carvalho. É com você, Marcelinho! Tchau, Brasil!